Essa aqui que vai ser a nossa futura casinha. Thank you.
hoje nossa van tá assim, ó. Toda linda, decorada. Calma aí que a gente já mostra pra vocês, tá? Pra quem tá chegando hoje aqui no canal e não faz ideia quem é a gente, eu sou o Marcelo. Eu sou a Dani. Essa aqui é a Miley. Nossa história começou viajando de carro aqui pelo Canadá. Depois a gente comprou uma van, construiu um motorhome. Essa aqui já é a segunda. E a gente tem planos aí pra ir pra Estados Unidos, México, mundo. Então tá bem legal. Nossa, tá muito legal, gente. Então pra não perder tudo, se inscreve no canal, ativa o sininho, que tem muita coisa por vir. E agora vamos pro que interessa. Bora ver como a van ficou. Seja bem-vindo ao Se Joga na Estrada!